Índio número 20, processos números 48500-17-16-2008-85-17-17-2008-07-88, também de 2008. Análise do atendimento das condições estabelecidas no despacho ANEEL número 2457-2012, bem como do pleito de revogação a pedido das autorizações das usinas termoelétricas Escolha, Cacimbais e Conha. Relator, diretor Romeu Donizete Rufino. Senhor, esse processo é igual ao processo anteriormente relatado pelo doutor Julião, como foi mencionado pelo secretário-geral, diz respeito agora às UTEs Escolha, Cacimbais e Conha, mas tem a mesma instrução, a mesma tramitação que os processos anteriores, então acho desnecessário eu passar aqui pela toda a argumentação, porque a motivação que leva a minha proposição aqui de voto é exatamente a mesma, a instrução é similar e na essência é exatamente a situação em que a empresa não conseguiu o graísto lá na preitada de conseguir a revogação do CCAR junto às empresas distribuidoras. Então não atendeu a condição essencial que a ANEEL sinalizou em tese que poderia eventualmente abrir espaço para essa revogação amigável. Então, como a procuradora já também se manifestou com relação a esse processo, eu passo direto ao dispositivo. Então, do exposto, considerando o que consta nos processos aí relacionados, os três processos, voto por indeferir o pleito apresentado pela empresa energética Capixaba S.A., Espírito Santo, geradora de energia S.A. e UTMC2 e Conha S.A., de revogação a pedido das autorizações das usinas termoelétricas Escolha, Cacimbais e Conha. É o voto. Ok, em discussão. Em votação. Acompanho o relator. Também voto, senador. Também voto com o relator, de que decidiu por indeferir o pleito apresentado pelas empresas energéticas Capixaba S.A., Espírito Santo, Gerador de Energia S.A. e o TMC2 e Conha S.A. de revogação a pedido das autorizações das usinas termoelétricas Escolha, Cacimbais e Conha.